região que o homem nunca desiste. O sertão ainda chora e o mato ainda vive triste. Que o homem desaparece, mas a fama ainda existe. Com a morte um fica triste, o outro sente saudade. Lampião fez certo bem pra certa propriedade. Um chorava e um sorria e sentia a fatalidade. Mas veio a vivacidade do bom sargento Aniceto, que pra Pedra de Belmiro telegrafou bem completo, dizendo tem boi no pasto e daí nasceu o projeto. Bezerra sem ter façanha, tenente que eu me dedico, preparou sua volante, pôs a vida no fuxico e dirigiu-se os seus bandos lá pras terras do Angico. O bando de Lampião com a força resistia, e aquela grande força, bala vinha e bala ia, morte em todo, muito sangue, era o que acontecia. Lampião não pressentia que recebia o fracasso. Recebeu o seu café, pôs na boca, ergueu o braço. Quando Bezerra mandou-lhe na boca o último balaço. Aí o rei do cangaço, sentindo esta posição, e o tenente Bezerra com sua arma na mão, um grande imortal herói por ter morto o Lampião. Se acabava Lampião no meio do tiroteio, as águas do São Francisco entristeciam o aceio, e o nosso sertão chorava de saudade até o meio. Bezerra fez a cilada, trabalhou com sua equipe, depois cortou as cabeças, veio de carro e não de jipe. Trouxeram em cima de um carro para as terras de Sergipe. Foi nas terras de Sergipe que começou muito bem. E Bezerra e Lampião, dizer até me convém. Bezerra foi pra história e Lampião foi pra o além. Bezerra ficou também com a sua patente andando. Lampião baixou na cova e a fama vive rondando. E até os próprios poetas sobre a ele vão cantando. No Angico ainda tem sinais com toda certeza, uns que receberam alívio por ter tamanha surpresa, e outros que ainda choram de saudade e de tristeza. Ainda tem chorando alguém dizendo que não foi glória, um que ficou para a fama, outro ficou na memória, um partindo para o alto e outro ficou na história. Um nas páginas da história, outro indo pra altura. Bezerra cresceu no nome, teve a patente segura. Lampião perdeu o nome, deu o corpo à sepultura. Cidade como outra qualquer. Encravada na montanha e escorrendo em direção ao São Francisco, vive do pequeno comércio e de lembranças das histórias que Delmiro Gouveia deixou pelo sertão das Alagoas. Mas hoje, 27 de julho de 1938, Piranhas vai entrar para a história. São 8 horas da manhã. A cidade amanhece em clima de festa. É dia de feira. As pessoas estão tranquilas fazendo seus negócios. Mas o comerciante Chiquinho Rodrigues nota algo que chama sua atenção. O vaqueiro Joca Bernardes em conversa com o sargento Aniceto Rodrigues.
Ele nem suspeita que este será o primeiro ato de uma trama que vai acabar matando Virgulino Ferreira, o legendário Lampião. É um relato fornecido por Francisco Rodrigues Pereira. Naquela época, era comerciante aqui na casa 56, número 56, na véspera da morte do famigerado Lampião. Isso aconteceu no dia 27 de julho de 1938, pela manhã, 8:30 da manhã, momento que se achava aqui nesse local um caminhão de propriedade do cidadão José Nicolau. Acabava de receber um determinado volume da minha mercearia. O sargento Aniceto resolveu ficar esta manhã em Piranhas. Era um pressentimento, mas valia a pena tentar. Como tantas outras vezes, pode estar sendo enganado pelo emaranhado de pistas falsas que Lampião sempre deixa pelo caminho. A informação de Joca é precisa apenas num ponto. Lampião está a poucos quilômetros de Piranhas. O sargento Aniceto é um homem incansável e decidido. Neste seu jeito mole de andar, se esconde uma ferocidade sem limites. A sua preocupação neste momento é encontrar seu comandante, o tenente João Bezerra. A partir deste telegrama, começa o cerco em torno de Lampião. Eu sou Valdemar Damasceno Santos, o telegrafista que transmitiu um telegrama do sargento Aniceto para o tenente João Bezerra em Pedra de Delmiro, comunicando de que Lampião estava no pasto. Né? Agora, o conteúdo do telegrama foi o seguinte: tenente João Bezerra, Pedra de Delmiro, Gouveia. Boi no pasto. Venha urgente. Assina. Sargento Aniceto. Uma informação falsa de movimentação de cangaceiros atrair a volante de João Bezerra para a região de Mata Grande. Após muitos dias de busca, Bezerra resolve acampar em Pedra de Delmiro. E é aqui que o telegrama de Aniceto vai encontrá-lo. Tenente Bezerra, um telegrama para o senhor. Tenente João Bezerra da Silva, segundo os próprios amigos, não é um homem especialmente corajoso. Tenente Ferreira? Pronto, tenente. Vamos ali. Ele não tem uma dívida de sangue, nem age por vingança. Dos chefes de volante, é o que menos combateu o bando de Lampião. E tem com o cangaceiro uma relação de estranha coincidência. Nasceu a 4 de junho de 1898. Mesmo dia, mês e ano em que nasceu Lampião. Reúna a volante agora mesmo para viajar. Perfeitamente. Com gente. Perfeitamente. Dizem as más línguas que Bezerra não tem qualquer interesse em matar Lampião. Ao contrário, o que ele quer é que Lampião viva para continuar ganhando com um possível comércio de armas. Mas o destino dos dois vai ser outro. Mesmo contra a vontade, Bezerra se engaja na trama e vai conduzi-la até o fim. Pronto. Estava aqui um telegrama. Pois não. Então, dado momento,
eu notei a chegada do sargento Aniceto Rodrigues com pequena quantidade de soldados e que solicitou de mim ali naquela calçada, no passeio do meu estabelecimento, para eu mandar retirar os volumes a fim de que ele fizesse uma diligência um pouco rápida. A campanha se articula por meio de um incrível jogo de astúcia. E ao subir no caminhão do Nicolau, foram palavras do Aniceto, do sargento Aniceto: vou atacar o cego nas imediações de Canapi. Como se vê neste combate, o engodo, o despiste, a mentira são armas tão decisivas quanto as balas de metralhadora. Bezerra não pretende encontrar-se com Aniceto em Piranhas. Quer evitar que descubram seus planos. Portanto, combina com Aniceto um encontro no meio da Caatinga, num lugar denominado Riacho Seco. Vou me encontrar é com José Pereira, Mané Moreno, meu filho já morreu. Sob o comando de Bezerra, segue também o aspirante Francisco Ferreira de Melo e sua volante. Euclides Marques da Silva, o Mané Velho, luta para vingar a morte de seu tio. Ele é também o primo carnal de José de Neném, o marido traído de Maria Bonita. Outras figuras vão se destacar. O cabo Juvêncio, os soldados Bida, Honoratinho, Antônio Ferro, Abidon, José Panta, João Bengo, Adrião e o soldado Santo. Os soldados pressentem qualquer coisa no ar. Mas, como sempre, só saberão dos fatos depois que sucederem. A campanha é mantida no mais rigoroso segredo. Eu sou João de Almeida Sena, morador na fazenda de Novo Gosto, no município de Pão de Açúcar. Conhecido por Joca Bernardo. Quando levei ao conhecimento da polícia a denúncia de Lampião. Joca, você vai me dizer como você descobriu que os bandidos se encontram na região de Angico, estado de Sergipe, conforme informações aqui do sargento Aniceto. Eu soube que ele estava por aqui, por essa região, porque Pancada me disse que ele tinha atravessado. Ele, Pedro Cândido, dizendo que sabia que ele estava em Sergipe, na Lagoa, eu joguei em riba dele. Denunciei que ele sabia onde ele estava. Só não ia mostrar o lugar, porque eu não sabia o lugar. Agora, tinha consciência de que ele sabia onde era o lugar. Como você descobriu que deu a notícia ao Aniceto? O vaqueiro Joca confirma a denúncia e acrescenta um elemento novo aos fatos. Pedro de Cândido, né? Pedro de Cândido sabe todo o movimento aí. Quer dizer que o Pedro de Cândido é quem sabe? Sabe, todo o movimento ele sabe. Este é Pedro de Cândido, o coiteiro de maior confiança de Lampião. Ele nem imagina que neste momento está sendo traído por Joca. Bezerra parte com o destino certo: encontrar Pedro de Cândido. Bezerra conhece Cândido, são até amigos. Mas agora não há alternativa. Diante dos fatos, Bezerra vai ser obrigado a apertar Cândido até transformá-lo num traidor. O coiteiro é o principal ponto de apoio do cangaceiro. O coiteiro dá informação, pousada, abastece o bando de alimentos, armas, munições e é responsável pela segurança do cangaceiro.
É sabido que Lampião, por intermédio de grandes coiteiros, está sempre provido de material bélico, inclusive fuzis privativos das Forças Armadas. A tropa parte de Riacho Seco pelas 2 da tarde. Houve algum progresso na investigação. Mas, apesar disso, para Bezerra, o encontro com Lampião não passa de uma vaga esperança. Este é o coito de Lampião, um leito de riacho seco que atravessa a fazenda Angico, no sertão de Sergipe. No fundo desse vale de Caatinga, se encontram algumas furnas de pedras cercadas por um labirinto de cactos. À primeira vista, parece ser um esconderijo ideal. Mas os fatos vão provar que Lampião, dessa vez, escolheu como abrigo uma cova que vai se tornar o seu túmulo. Serena, nós vim comendo. Quantos homens são? O que você quer saber? Não interessa. Se as encomendas podem não dar. Não interessa de saber. José Ribeiro Filho é conhecido no cangaço por José Sereno. Ele vem de uma família de famosos cangaceiros. Valente e autoritário, nunca deixou que sua energia se transformasse em crueldade. Chega Angico a chamado de Lampião, chefiando um numeroso bando. Quando foi no dia 27, o Pedro foi lá. O capitão Lampião achou que eu estava discutindo com ele. Aí me chamou a atenção. Você está discutindo com o Pedro? Falei, não, senhor capitão Lampião. Eu não estava discutindo, ele procurou quantos nós era. E eu falei para ele que não interessava. O senhor acha que interessa ele saber quantos nós somos? José Sereno não tem muita simpatia por Pedro de Cândido. Talvez por isso desconfie que a bebida que o coiteiro traz esteja envenenada. Sereno é o único cangaceiro vivo que afirma a existência de veneno na bebida. É, levou a mercadoria onde ia, a parte da mercadoria envenenada, né? Então, os 3 litros de pinga ele não envenenou por causa que se ele envenenasse, quem primeiro morria era ele. Porque eu fazia, ia ele beber, né? Estava o furo em cima do selo. Eu trouxe, falei para ele, olha, capitão Lampião, o senhor é cego de um olho, mas do outro o senhor enxerga bem. Olha aí. Ele falou, ih, rapaz, parece ter um furo em cima. Falei, parece não, está tudo envenenado a bebida. No entanto, apesar de possível, isso não pôde ser comprovado. Capitão, o senhor é cego de um olho, mas com o outro o senhor enxerga até demais. Uma pergunta fica no ar. Se Lampião descobriu a traição, por que então não desconfiou que atrás do veneno viriam os soldados? Eu achei que ele não saiu naquele dia, porque ele já vinha seguro, né? Ele já vinha seguro, porque eles estavam meio, todos eles meio cansados, que quando sentava, cochilava. Que eu procurei para ele, os senhores dançaram, viajaram a noite inteira e o dia? Não. Eu digo, como é que todo mundo senta e já cochila? Ah, já estou cansado mesmo. Estou cansado mesmo. Eu acreditei que alguma coisa eles já tinham tomado. Alguma droga, né? Porque não era possível ele estar naquela situação. Porque mesmo vendo a bebida envenenada, ele não acreditou que estava sendo traído. Corre por todo o Nordeste que Lampião está tuberculoso. Mas, pelo visto, ele está de boa saúde. Tem um olho só,
mas uma excelente vista. É analfabeto, mas escreve poemas. É ignorante, mas cansa de enganar a volante. É bandido, mas tem a patente de capitão. É verdade que ele anda meio esquisito ultimamente, distraído, cansado, mas disposto como nunca a continuar a sua luta. Guilherme, conhecido como Balão, nunca teve companheira no bando. Sua mãe lhe dissera: o dia que tu te amigar, vai ficar de corpo aberto. Está vivo. Passamos um dia, foi o dia de quarta para amanhecer quinta, jogando baralho. Quando foi mais ou menos, o pedicante chegou, era mais ou menos 5 horas da tarde. Fiquemos tomando conhaque, cachaça, Ginebra, até 11:30 da noite. Criança, hoje se chama Vitor Rodrigues. Veio para o cangaço em 31. Está no bando de Sereno. Nós passou a tarde conversando, eu, Lampião, Luiz Pedro, Zé Sereno, Balão. Vem quinta-feira. Passei uma tarde toda prosseguindo. Em Angico tem mais de 40 cangaceiros. Entre eles, Peitica, Cajazeira, Vila Nova, Amoroso, Mané Juriti, Mané Pernambuco, Novo Tempo, Candeeiro, Marinheirinho. Eu quero, vira uma pra mim. Peraí, tenha calma, vira uma pra mim. Lampião está esperando por isso que o bando de Ângelo Roque da Costa, o Labareda. Juntos formarão um grupo de 70 homens. E parece que vão se encontrar para tomar uma decisão importante. O motivo principal desse encontro nunca ficará esclarecido. É provável que Lampião estivesse preparando uma vingança contra José Rufino, comandante de uma volante baiana, implacável matador de cangaceiros. É uma alveira, rapaz! Pega a ovelha e puxa ela pra cá! Cuidado com ao chamar Corisco, Lampião mandaram um bilhete que dizia: Capitão Corisco, precisamos dar uma lição no Zé Rufino, que tá querendo passar de pato a ganso. Não, agora não. Espera aí. Nós vamos matar mais tarde. Vamos conversar com o capitão primeiro. Ô, capitão! Capitão! As peças deste jogo de vida e morte começam a se juntar. Enquanto Bezerra chega a Piranhas, os cangaceiros se julgam seguros no coito de Angico. Pelas informações que receberam pela manhã, a volante deveria estar a muitos quilômetros de distância. Mas não está. Bezerra ruma para o porto. Eu também. Elétrico. Leva lá para o acampamento. Entrega essa carta na fila. Sim. Cajazeira. Pronto. Pega essa carne e leva lá. Pega essa carne e leva lá para o pessoal. Perfeitamente. Leva lá, mulher. Essa carne tem que ir lá para o... No porto de Piranhas, Bezerra encontra sua primeira dificuldade. Não consegue uma embarcação capaz de transportar a sua tropa rio abaixo.
Há quatro mulheres no bando: Enedina, Dulce, Maria Bonita e Sila. Cantada em prosa e verso, Maria Bonita se tornou uma personagem quase simbólica. Ela deu um toque romântico à vida brutal do cangaço. Os amores de Maria com Virgulino Ferreira, diz um verso, não pode haver escritor que com base verdadeira possa fazer um poema, pois eles deixaram o tema nas folhas da quixabeira. Era uma mulher irrequieta, de temperamento difícil. Sua grande amiga é Sila, mulher de José Sereno. Lampião me pediu para mim fazer a roupa do José, o sobrinho dele. Eu comecei a costurar numa máquina muito pequenininha, de madeira, a tabuinha de madeira, eu sentada numa pedra. Ô José, vem cá, recebe tal culote. Sila passou a tarde costurando um culote para José, filho de Virtuosa, irmã mais velha de Lampião. Tem 16 anos e entrará há pouco para o bando. E Mané Félix, um coiteiro de confiança, foi encarregado de comprar agulha, linha e um chapéu de couro. Lampião me pediu para mim comprar, e eu fui à piranha. Comprei somente as agulhas, que não pude comprar as outras coisas, os soldados me olhando. Então, voltei e contei a história a ele, que não pôde comprar. Entreguei as agulhas e o dinheiro. Ele tirou meu cinturão e me disse, amanhã, muito cedo, vem cá que eu vou viajar e quero lhe ver. Cedinho. Quando eu ia chegando, recebi foi bala. Na falta de um barco grande, a volante une dois pequenos. E Pedro Bengo é que faz esse trabalho. O sargento Aniceto foi quem pediu para atracar as canoas, para ajeitar as canoas bem segura. Eu disse, eu não tenho corda. Ele disse, mande ver. E eu mandei ver a corda na casa do finado Eduardo. Foi. A tropa desce o São Francisco na direção de Entremontes em busca de Pedro de Cândido. São 9 quilômetros de rio, 3 horas de viagem. Por isso que andar dizendo, coito de uma só entrada é cova de defunto. Dessa vez eu estou de acordo com ele. Apesar dos conselhos dos outros chefes, Lampião resolve permanecer em Angico mais um dia. Será o seu fim. Sereno acha o local perigoso e se lembra que Corisco uma vez já dissera, coito de uma só saída é cova de defunto. Mas Lampião decide ficar, porque tinha encontro marcado justamente com Corisco. Obedecendo ao chamado de seu chefe, Corisco ruma para as barrancas do São Francisco, a caminho de Angico. Bezerra está próximo. Agora tudo vai depender da resistência de Cândido. Descarado! Você fica só aí, pequenininha, com a mão sem pé, sem vergonha, não? Ó, gente! Maria briga com Lampião. Ela voltou há pouco de Propriá, onde esteve disfarçada, consultando o médico. Estava doente, cansada, talvez resolvida a abandonar o cangaço. Manerrei! Corta as unhas desse cara! Essa foi a pedra, a última vez que eu sentei com a Maria. Ela estava muito chateada, estava triste, fumando. E nós conversando, ela dizendo que se a força lagoana botasse nela, ela acreditava que eles não matavam. E eu falei para ela que não acreditava na força lagoana, que a força lagoana era muito falsa, acreditava na força sergipana. Mas como ela estava muito chateada, ela estava conversando comigo, disse, ah, isso não é vida, essa vida já estou muito cansada. Aí eu vi uma luz, uma lâmpada, acendia em cima daquele morro. E eu virei para ela e falei, Maria, olha, está acendendo uma lâmpada, acende e apaga. Aí ela virou para mim e disse que era um vagalume. Atenção aos comandantes de volante,
para as horas. O vaqueiro Joca estava certo. Pedro de Cândido também fora feito para a traição. As horas de Lampião estão contadas. Mané Velho com 5 homens. Perfeitamente. Juvencio com 5 homens. Quanto a distribuir a ordem... Bezerra traça os planos definitivos para a ação. Distribui os homens e os comandos. Participam do combate 49 homens. Ao chegar à beira do São Francisco, Corisco percebe a movimentação da volante. Resolve atravessar o rio no dia seguinte. Saindo da casa de Cândido, a tropa atravessa o rio e chega em Sergipe. Um dos barqueiros, Cício Preto, conta como foi. Quando chegamos no porto de Sergipe, encostado a proa em uma caribeira, ele mandou encostar, eu encostei. Disse agora, vamos à casa do Duvar buscar ele. Durval, irmão de Cândido, vai virar peça importante na história. Meia-noite, mais ou menos, eu estava dormindo ali na fazenda Angico, né? Chegou o meu irmão Pedro de Cândido com o tenente João Bezerra e o aspirante Chico Ferreira, Francisco Ferreira, né? Então me acordaram, meu irmão me acordou. Quando eu saí fora, o Chico Ferreira até me empurrou. O João Bezerra não deixou ele empurrar. Né? Então o Pedro perguntou se os cangaceiros, se Lampião ainda estava aí no riacho do Angico. Eu disse ele que estava. Quando foi de manhã, José desceu, foi dar benção para Lampião e rezar o ofício Nossa Senhora, como sempre nós rezávamos. E José me chamou. Eu disse que não descia. Eu ia ficar mais um pouco deitada. Pai, Deus, Deus, Deus. Pai, nós que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade. Então eu segui com a volante. Ele perguntou, e eles estão aí? Eu digo, estão. Até cinco horas eles estão aí. Então vamos, eu saí com o João Bezerra, meu irmão e Chico Ferreira. Guiada por Pedro de Cândido e seu irmão Durval, a volante se aproxima do coito, vencendo a serra a uma distância de 3 quilômetros do São Francisco. Os soldados estão tensos e nervosos e ainda não sabem contra quem vão lutar. Este é Cajazeira. Na fuga, vai se perder de sua mulher Enedina e nunca mais vai vê-la. Diferente, dado como morto em Angico, na verdade consegue fugir. Mas há 3 cangaceiros mortos que não foram até hoje identificados. Luiz Pedro, compadre de Lampião e seu amigo mais fiel. Em 27, matou por acidente Antônio Ferreira, irmão de Lampião. Sua vida é poupada pelo chefe. Luiz Pedro faz um pacto de sangue. Morrer junto com Lampião. Vai cumprir sua promessa. Depois de romper o cerco, volta para morrer. Eu estava dormindo, acordei com os tiros, com a volante, dando tiro. Eu peguei os precatas, calcei, peguei os arreios, me aquitei, peguei o fuzil e saí dando tiro. Dei linha dando tiro, que era para eles afastar, para eu sair. Municiada com 2.300 balas de fuzil e 700 de metralhadoras, a volante está muito próxima do coito. As ordens de Bezerra são severas. Não fazer ruído e bala na agulha do fuzil. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. A volante é dividida em 3 grupos principais. Um que toma a cabeceira do rio. Outro que avança pelo lado oposto e Bezerra pelo centro. O soldado João Bengo se lembra bem disso. 5 horas da manhã, nós descendo aqui na serra, né? Nós descendo um pouco, quando nós chegamos aqui perto, nós ouvindo a conversa aqui do cangaceiro,
nós chegamos ali e se espalhamos. Duas volantes, Chico Ferreira e João Bezerra. Este último é Adrião, o único soldado a morrer em combate. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus. Naquele meu eu recebi aquela rajada na metralhadora nas costas, nas pernas, né? Que eu olhei o Bezerra vinha entrando debaixo da tolda de criança. Eu dava o mosquetão, o primeiro tiro ele caiu, né? Eu gritei, perdeu a fama, cara. Ele ribou a mão, atirei de novo, bateu na mão, a metralhadora dele escapou, aí ele abriu a boca no mundo, tô baleado, tô baleado. O grupo comandado pelo aspirante Ferreira se destaca na vanguarda da volante e se aproxima do coito por dentro do riacho. Um desses soldados é José Panta Godoy. Ele vai atirar duas vezes em Maria Bonita, para matar. Eu me chamo José Panta, membro da volante Francisco Ferreira. Lembro como hoje, que estava nessa pedra quando começamos a combater Lampião. Eu nessa pedra e os três colegas meus, Noratinho, Abidão e Antônio Ferro, naquela. Este é quinta-feira. Foi o que mais lutou e só morreu depois de sangrado várias vezes. Depois que ele acabou de rezar o ofício, eu me deitei de novo, né? Aí nisso ele mandou Amoroso ir pegar uns cantinhos de água para fazer um café. Quando o rapaz chegou na mina, que abaixou, que ele meteu o cantinho dentro d'água, aí a volante disparou as espingardas, que então o mosquetão dele ficou lá na mina. Elétrico chamava-se Manuel de Miguel. Da sua morte não há testemunhas. Mangueira, que não foi identificado, talvez tenha também morrido aqui. Enedina, mulher de Cajazeira, vai morrer com um tiro na cabeça quando foge atrás de Sila. Eu estava deitado, mas um cabra meu com o nome de Margulhão, eles deram uma rajada de metralhadura em cima da coberta, que torou a coberta no meio. Neste entanto, Margulhão foi e falou para mim, eu já estou baleado. Ao lado de Balão está Mergulhão. Vai morrer sem sair deste lugar. E quando cheguei assim na frente, já estava um soldado da volante batendo na cabeça de Margulhão. Comecei a morrer o bandido da peste. Aí eu fui chegando. Aí ele me meteu o fuzil na perna esquerda, me encostou a boca do fuzil. Eu também encostei a boca do mosquetão nele. Aí fizemos uma cruz. Ele caiu para lá e eu caí para cá. E Margulhão caiu assim de frente, estava encostado até um pé de catinga de porco. Aí eu vi que ele não tinha me quebrado a perna, eu me levantei e corri atrás de Sila, Zé Sereno e a finada Enedina. Na frente eles passaram uma bala na cabeça da Enedina, que eu vi o estutano dela voou que pegou na assada da Sila de Zé Sereno. Vila Nova passa o café. Maria está acordando nesta hora. Lampião manda alguém buscar água no fundo do riacho. É Amoroso que obedece a ordem do chefe. Maria Bonita vinha buscar água com a bacia de queijo do rei na mão. Eu atirei nela, ela caiu. Depois, ela levantou-se e Antônio Ferro, compadre Antônio Ferro, disse, compadre, segura a bandida que ela vai-se embora. Aí eu dei outro tiro nela, ela caiu. Quando eu olhei dentro do riacho, já estava formigando de soldado lá. Cangaceiro morto, já soldado lá misturado. Eu aqui me abaixei de trás das pedras, cacei o chapéu baeta que eu estava, pus na cabeça, embarbelei, quando saí em cima deles. Eles vinham em cima de mim, eu gritei, dei com a mão assim, gritei, companheiro, companheiro, companheiro. E eles ficaram assim, companheiro, companheiro, até quando eu achei a fuga, peguei e fugi. Corre por todo o Nordeste que ele tem uma força fabulosa de feitiçaria. Voa. Tem o dom da invisibilidade e da magia. O povo diz que Lampião é mandingueiro, que tem o corpo fechado. No entanto, daqui a poucos minutos, quando começar o tiroteio, ele vai ficar metido nesta toca, impotente, frágil, ferido de morte, acuado como um bicho. Antes de nós chegar aqui, desse se aproximar o riacho, nós ouvimos um tiro aqui dentro do riacho. Ah!
E este é Abidon, o soldado que vai dar o primeiro tiro em Angico. Eu vi o cangaceiro descendo do riacho, do Arthur Bento do riacho, e eu levei o fuzil na embra do cangaceiro e tuxei, ele veio descendo riacho. Digo, longe, é um pouco longe. Digo, se ele defender, eu atiro, se não defender, eu não atiro. Aí ele caiu no riacho e nós estávamos ajoelhados, nós com meus companheiros, aí nós levantamos, ele caiu no riacho, nós levantamos um pouco, levantamos. Né? Quando nós levantamos, caminhamos mais uns 4 passos, o cangaceiro estava apanhando água no cantinho, quando ele levantou, e levou o cantinho aqui, nós estávamos até aí eu atirei nele. Atirei nele, aí encerrou o tiroteio. Amoroso se... O perigo está ali, ao seu lado. O Acauã chora ao longe a sorte do cangaço. E no gatilho de Abidon, um destino de morte está selado. De julho, 5:15 da manhã. Lampião está morto. O cangaço termina aqui. O mito de Lampião permanece. De sua fortuna restaram o fuzil, o punhal, as cartucheiras, os óculos, os bornais, as alpercatas e a sua cabeça cortada. A viola tá chorando com razão. Tá de luto cangaceiro, tá de luto meu sertão. A viola tá chorando com razão. Lá na grota do Angico, no meio da escuridão.
cercado por todo lado, foi ferido a supetão. Foi pegado e foi traído o gigante do sertão. Foi assim lá degolado o terrível Lampião. Era valente e marvado da cabeça ao coração. E na hora da peleja era que nem um dragão. Quando pegava o fuzil, parecia um furacão. Seu pau de fogo valia muito mais que um canhão. Tinha o barulho do mar e a rapidez do trovão. Mas quando o fogo cessava, nunca vi tão bom cristão. E dava tanta esmola, fazia tanto sermão, que nenhum homem de bem ou um sabe capelão. Era brabo, era marvado, virgulino Lampião. Mas era pra que negar nas fibras do coração o mais perfeito retrato das catingas do sertão. A viola tá chorando com razão. Soluçando de saudade, gemendo de compaixão. Degolaram virgulino, acabou-se Lampião. A viola tá chorando com razão. Lá na grota do Angico, no meio da escuridão, cercado por todo lado, foi ferido a supetão. Foi pegado e foi traído o gigante do sertão. Foi assim na degolada o terrível Lampião. Valente e marvado, e na hora da peleja era que nem um dragão. Quando pegava o fuzil, parecia um furacão. Seu pau de fogo valia muito mais que um canhão. Tinha o barulho do mar e a rapidez do trovão. Mas quando o fogo cessava, nunca vi tão bom cristão. E dava tanta esmola, fazia tanto sermão, que nenhum homem de bem ou um sabe capelão. Era brabo, era marvado, virgulino Lampião. Mas era pra cá, na libra do coração, o mais perfeito retrato das catingas do sertão. A viola tá chorando com razão.